Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago esta sobremesa deliciosa, prática e fácil de fazer para ajudar nas suas vendas ou até mesmo para você estar saboreando com a sua família. É este delicioso pavê de dois amores feito com chocolate amargo e chocolate branco. Eu tenho certeza que seus clientes não vão resistir a essa deliciosa sobremesa. Então vamos para a receita e peço que vocês fiquem comigo até o final desse vídeo, pois teremos várias dicas super importantes. E para o nosso creme de chocolate, vamos precisar de 400 ml de leite, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 4 colheres sopa de chocolate em pó 50% cacau, 250 ml de chocolate amargo, estou utilizando o Melkin, mas vocês podem estar utilizando da preferência de vocês, 3 colheres sopa de amido de milho e 2 colheres sopa de margarina. Em uma panela, iremos colocar o nosso leite condensado, o amido de milho e o chocolate em pó. Mexer bem para misturar os ingredientes. Após colocar o restante dos ingredientes, menos o nosso chocolate em pedaços, que iremos colocar somente quando o creme já estiver se formando. Eu vou mostrar para vocês o momento certo para colocar o nosso chocolate, ok? Então, pessoal, é nessa consistência aqui que devemos misturar o nosso chocolate em pedaços e continuar mexendo até que ele se transforme em um creme. Agora iremos colocar o nosso creme de chocolate nessa travessa e pôr para esfriar. E você que está gostando desse vídeo, mas ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para receber novos vídeos. E me diga de onde você está falando para que eu possa te agradecer por estar me dando o prazer do seu tempo em meu canal. E se desejar, compartilhe esse vídeo com familiares e amigos, pois estará me ajudando muito. Então vamos começar a montar o nosso pavê e vamos utilizar o nosso creme de galac, que inclusive tem receitinha dele aqui no canal, tá pessoal? Porém eu vou deixar também na descrição do vídeo para vocês. Vamos também utilizar leite e um pacote de biscoito maisena. Eu vou utilizar esse pacote de biscoito maisena para essa travessa aqui, ó, de 2 litros. Porém vocês podem estar utilizando tanto a travessa, pote, enfim, o que vocês acharem melhor, da preferência de vocês, tá bom? Eu também vou utilizar esses potinhos aqui para fazer o nosso pavê e vou também utilizar mais um pacote de biscoito maisena, que no caso serão 2 pacotes, tá? Um para a travessa maior e outro para os potinhos menores, tá? Então vamos começar a montar na travessa maior. Eu vou colocar aqui um pouquinho do meu creme de galac e aí vocês coloquem a quantidade que vocês acharem melhor, necessário para vocês, tá? E aí vamos colocar e espalhar o nosso creme aqui na travessa. Após vamos molhar o biscoito e colocar a primeira camada de biscoito. E depois, pessoal, você vai colocar o creme de chocolate. E aí vai intercalando entre o creme de chocolate e o creme de galac. Só seguir esse passo que vocês vão montar o pavê de vocês. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. It's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit. Esta é a nossa última camada do creme de galac. Após, eu vou colocar na geladeira e deixar descansando, gelando por meia hora. Agora vamos montar os potes menores. Eu vou começar colocando o creme de galac. Porém, pessoal, isso não é uma regra, tá? Se vocês quiserem, vocês podem começar colocando o creme de chocolate, ok? A montagem é a mesma que a gente montou do pote maior. É só vocês seguirem o passo a passo de ir intercalando os recheios, ok? Quero aproveitar aqui para perguntar de que cidade vocês são. Deixa aqui nos comentários, pois eu quero mandar um oi e agradecer a você que visitou o meu canal e está tirando um pouco do seu tempo para assistir a este vídeo. E você que está assistindo a este vídeo e achou interessante, porém ainda não é inscrito no canal, peço que se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para receber novos vídeos, ok? Compartilhe também este vídeo com seus familiares, amigos e também com aquela pessoa que você conhece e que deseja ganhar uma renda extra com a fabricação de sobremesas, bolos e recheio. Tenha certeza que você estará ajudando muito a essa pessoa. Agora eu vou finalizar confeitando o pavê com raspa de chocolate amargo e raspa de chocolate branco. Porém, vocês podem estar fazendo da maneira que vocês acharem melhor. Já terminei de confeitar o pavê, agora eu vou colocar esse pedaço aqui de chocolate galac e também um pedaço de chocolate amargo
e vou fazer a mesma coisa com os pavês menores. Bom, pessoal, este foi mais um vídeo no canal Delícias da Si. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e espero ter ajudado vocês de alguma forma. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.